Olá, amiguinhos que curte aqui o nosso canal, sejam bem-vindos novamente aqui. Pessoal, quero agradecer muito vocês que estão se inscrevendo, vocês que curtem aqui a nossa receita, você que comenta. E é isso aí, pessoal. À medida do possível, eu vou responder todos os comentários. Meus amigos, hoje nós vamos fazer um bolo. É um bolo de cenoura fofinho. Geralmente, o bolo de cenoura ele fica um pouco assim, ensolado, meio liguento. Esse não, fica bem macio, pessoal, bem soltinho mesmo. E se vocês querem aprender a fazer essa receita... Então vamos lá! É isso aí, amigos. Então nós vamos começar com 1 xícara de óleo, 3 xícaras de trigo, 1 xícara e meia de açúcar, 3 ovos, 1 colher de fermento e 350 gramas de cenoura. Então nós vamos pegar esses ingredientes, primariamente os 3 ovos. Vamos colocar também o óleo aqui no liquidificador e nós vamos acrescentar o açúcar. E 350 gramas de cenoura. Não pode passar, pessoal, tem que ser certinho, 350. E vamos ligar aqui o nosso liquidificador e misturar todos esses ingredientes aqui. Então somente esse que vão no liquidificador, viu, galerinha? Somente esse. O ponto aqui, pessoal e amigos, é não deixar nem um pedacinho da cenoura inteira, certo? Nós vamos recolocar aqui no recipiente. Meu cachorro não para de latir, pessoal. Na hora de gravar o vídeo, ele fica com as graças dele. Parece que ele já sabe. Agora nós vamos colocar o trigo. Vamos colocar, pessoal, muito importante, aos poucos. Vamos mexer aqui. Qualquer dia, pessoal, eu vou colocar o... mostrar meu cachorro para vocês. Tá aqui a sandália nele, tem mais barulho ainda. Então vou misturar aos pouquinhos aqui, desse jeito, pessoal. Para não ficar nenhuma bolota de trigo. Pronto, o restante, o último. E vamos misturar, pessoal. Muito importante. Agora ele calou, vocês viram? Cachorro danado, é o Bidu. E vamos mexer, pessoal. Vamos mexer para não ficar nenhuma bolota de trigo na nossa massa. Faça de acordo com o que eu estou fazendo aqui, que vocês não vão se arrepender. Agora, pessoal, que nós já misturamos tudinho, o trigo, nós vamos colocar 1 colher de fermento em pó. E vamos misturar de leve só para dar o ponto certinho aqui, o bolo crescer. Misture, sem misturar muito. Já numa forma já untada com trigo e margarina, nós vamos colocar a massa do nosso bolo. Então vamos lá. Pessoal, nós vamos levar esse bolo ao forno já pré-aquecido, 180 graus. E é muito importante nós deixarmos ele de 30 a 35 minutos. Possa ser que o seu forno seja mais potente do que o meu. Você deixa aí uns 30 minutos e você verifica, viu? Olha como ficou meu bolo. Passou aí, eu deixei 30 minutos só. E olha como ficou. 30 minutinhos. E agora, pessoal, eu vou passar aqui a faca só para ele soltar um pouquinho. Fica muito legal. O cheiro fica sensacional. Eu vou sacudir ele aqui um pouquinho só para ele soltar do fundo. Pronto, pessoal. Esse é o nosso bolo de cenoura. Especialmente delicioso. Vamos desenformar ele aqui. Vocês vão ver como ficou o nosso bolo. Espetáculo. Pessoal, olha só como está o nosso bolo. Maravilhoso! Ficou bem fofinho, presta atenção. Tá vendo? Olha só. Esse é o nosso bolo de cenoura. Daqui a pouco, na hora que eu for colocar o caramelo, eu vou virar eles para vocês, tá certo? Então vamos fazer o nosso caramelo. Vamos colocar 1/2 xícara de açúcar, que errou na adição aqui, pessoal, e 1/2 xícara de leite. 1/2 xícara de açúcar e 1/2 xícara de leite e 1 colher de margarina bem cheia. E vamos colocar 4 colheres de chocolate. Então esses são os ingredientes para a gente fazer nosso caramelo de chocolate para colocar em cima do nosso bolo de cenoura. Tá certo, pessoal? E vamos mexer aqui e deixar no ponto espetacular que eu vou mostrar para vocês. Mexa bem sem parar, viu, amigo? Sem parar mesmo. O ponto aqui desse caramelo, dessa cobertura, é quando você passar a colher e fizer aquela lista do fundo da panela.
tá certo? Tipo assim, ó, tá vendo? Olha aí, ó, desse jeito. Agora, pessoal, já está pronto e nós vamos, quente mesmo, colocar em cima do nosso bolo. Ó, virei bolo, como ele ficou? Mano, bem corado. Olha só, aí vai colocando e vai dando um design muito bonito aí no bolo. Cobertura caindo, fica muito bonito mesmo. Faça, pessoal. Não deixe de dar seu joinha, de compartilhar, de se inscrever no nosso canal. É muito importante para o nosso canal crescer cada vez mais. E a gente vem trazendo cada vez mais vídeos como esse, gostosos, receitas fáceis de se fazer. Vocês vão encontrar somente aqui no canal Dois Irmãos. Calma aí que não acabou não, pessoal. Eu vou cortar o bolo para vocês. Olha só. Vamos lá cortar. Olha. Mano, o bolo ficou muito fofo, muito gostoso. Nem comi, mas já sei que tá bom. Nem comi. Então vamos lá. Deixa eu tirar ele aqui. Eita lasqueira. Tá pai d'égua mesmo. Olha. Pessoal. Como ficou? Você tá despedaçando. Amigos, faça o vídeo. Faça essa receita de acordo com o que vocês estão vendo no vídeo. Vou repetir. Deixe o seu like. Se inscrevam. Assina, aperte o sininho aí, ative ele para vocês receberem todas as notificações aqui do nosso canal, do canal Dois Irmãos, que vamos trazer sempre novidade para vocês. Pessoal, muito obrigado mesmo, valeu!